bem e à vontade. Se ele morrer, tão que não que someia. Aqui vou ler, pichorra lhe chamando. Ada no fé, mas mais eu choqueia. Mikveda tada, rote reta mama. Mas vai eu alacar, até colher a rua. Netatalie, taiai, netatalie, cor. Belagrima, alema rava cheque. Puxe alese tec, aneche mazoe. Share.